carregador aqui que hoje eu tô fraco. Já avisei que vai dar merda isso. Esse carregador tá aqui. Bora iniciar mais um videozinho do canal. Rapaziada, tamo aqui no caminhãozinho do Guinho com vocês aí, ó. Caminhoneta do pai deu problema ali. A gente sabe o que é e nós já vai fazer um frete. Eu e o PH já fizemos os dois. Chama na buzina, cara. Sou ruim nisso. Você tá que chupa, hein, BH? Nossa senhora. Ó o radar, PH. Ó o radar, PH. Olha aí. Meu Deus do céu. Eu vou passar ainda. Aí, rapaziada, quentinho vocês aí, ó. Vai com a multa. Vai com a multa. Rapaziada, é o seguinte, tem opção pra você escolher aí, é a BMW mais o guinchinho ou a BMW mais 100 mil, você discorda, se você não quiser o guinchinho é 100 mil na sua conta, fechou? Então é isso aí, ó, link na descrição do vídeo, link na descrição do vídeo, lembrando que eu entrego em qualquer lugar do Brasil, e agora eu lancei a Black Friday. Black Friday? Black o quê? Black Friday? É, iniciamos novembro aí, e o resultado já vai ser dia 22, galera, dia 22 agora. 2/11 no meu Instagram, live ao vivo pra vocês. Aí, já vai com um de faixa contínua também, ó. Oh, meu Deus! Olha lá, ó. A galera da nossa turma. Deixa eu filmar aí, ó. Aeroporto! Piduquis! Aí, ó. Agora na promoção, maior promoção. Quanto mais um você compra, mais barato fica até 50 centavos, galera. A maior promoção agora até 50 centavos. 10, 1, 10 real pra acabar logo. Estamos 53% da nossa ação. Mete o louco agora que dia 22 já é o resultado pra vocês. Fechou? E o caminhãozinho é bom ou não, PH? Top! Bom de andada. Ah, e outra, galera. Olha aí, o PH de tênis, ó. Olha lá pra vocês verem. Esqueci. Sonzeira, volantinho da Futec. É, o banco. Tá com a TR burbuja aí ainda, ó. Vamos trocar o couro do banco, vou trocar o couro do chão. Vou lá na Serra de Sarita, vou gravar um vídeo pra vocês. É... vamos levar na estofaria de lá, esse nome do rapaz. Mais uma anteninha. E se a pessoa não quiser, o guinchinho. Ah, o guinchinho tem suspensão lá. Se a pessoa não quiser o guinchinho, leva 100 mil mais o BMW. BMW. X1, com suspensão A, roda 20, interior caramelo pra você carregar a gata, você raspa as novinhas do estado. Se tiver uma esposa já, você já leva ela mesmo. Agora se não tiver. Se você tiver uma esposa, tem que levar ela, né? A mulher da sua cria aí, né? Meu Deus do céu. Agora quem não tiver esposa, ó, é assim o dia inteiro, ó. Agora quem não tiver esposa, uma dica boa que eu vou dar pra vocês aqui no caso, não. É problema, eu já te avisei. Eu já te falei, não casa não que é problema. Não, acabou controlado igual, eu tenho que casar. Você que... tem comentário. Não, mulher é problema. Mulher é problema. Não casa não que é problema. Chama. Filmar pra vocês ali de fora, nós encarretando a caminhoneta ali, ó. Bora se jogar, é os guris. Ô, guincheiro em minha boca. Prendeu. Ah? Já. É tocar o pretinho nas carro, cara. A caminhoneta ficou tempo parado demais, galera. E aí, essa é de vender. Pensa na caminhoneta boa. Até fui nela em Uberlândia. Ela ficou tempo parado demais, né? Tá achando que o seu dela tá sujo ou é turbina. Então nós vamos levar ela em cima do guincho mesmo, porque. Não tem erro, né? Tem que amarrar o negocinho. Bota aí pra ver se não for, nós amarra. Tá meio sem força. E é usando o guinchinho já, ó. Pera aí então, pera aí. Vou traçar.
Sua mulher vai ficar com esse ombro, você fala. 4x4, ô Sebastião. Mas você falou, vou traçar. Traçar a caminhonete. Agora eu sou guincheiro, meu velho. Arreta o volante. Tá vendo, dona Anguila? Pera aí, você tem que chegar um pouquinho pra frente. Onde é que eu chego? Esqueci que eu tenho esse poder. Aí. Aí nós retocamos o pretinho. Você tem que saber pra que lado que eu brinco aqui. O que, ó? Estraga o quê? O trem tá puxando, não tá indo, você tá puxando. Tô não, tá pisando ele ali, ó. Você é doido, é porque tava subindo ali, ó. Que é guincheiro de origem, ó. Tem de quatro partes aqui, não? Não. O PH de vez em quando faz uns trem que é fora de base, cara. Agora mesmo ali eu falei com ele, olha o óleo e a água da caminhonete. Ele deu partida na caminhonete, puxou ela pra lá e foi olhar o óleo e a água lá. Você tem que olhar com o carro frio. Tá amarrado não? Não, tá amarrado em nome de Jesus, como disse minha mãe. Rapaziadinha, é o seguinte. O link tá na descrição do vídeo aí, igual eu falei pra vocês. BMW. Olha pra vocês verem, essa X1, vou mostrar um detalhe pra vocês verem. X1 tem muitos anos aí que eu conheço ela. Era do menino que monta suspensão ar aqui na minha cidade, vendeu pra outro amigo meu. Era dois amigos meus. Esse carro é suspensão ar, roda 20 com pneu zero. Se liga aí, ó. Olha aí, os rodão. Olha esse pneu. Novinho. E o interior, galera, todo caramelo. Todo caramelo. É pra você sair e passear com a gata. De noite tem luzes de presença aqui. Aqui, que top. Dormia no chão assim, ó. Que você já desalarma o carro no estacionamento de noite, saindo da boate com a gata. Você vai ver, ô. Oh, você vai sair com a. Você vai pra boate. Vai pegar a novinha. Vai falar que nada que você tem, não. De noite você vai chegar lá. Ó, que você destrancar o trem assim, iluminar tudo no chão aqui, ó. Essas maçanetas aqui, ó, que ilumina no chão. Quer ela ver esse interiorzão aqui, meu velho? Você já fala com ela. Se você tiver com o pé sujo, você limpa, minha filha. Porque senão você vai sujar minha BMW. É três letras, meu velho. Olha isso aí. Eu gosto mais de BMW, né? Quem não gosta, né? O carro é presente. O pessoal vai perguntar pra você que carro que você tem. Você fala assim, eu tenho uma BMW. Eu tenho uma BMW, né? Uma vermelha, eu comprei de um menino, lá do sul de Minas. Ela veio com problema na caixa de direção. Já era até pra mim ter feito ela pra vocês, galera. Mas assim, a gente confia demais nas pessoas, tem hora.
e só toma no Boyga. Fui ajudar o cara, eu preciso de um dinheiro hoje pra pagar um negócio aqui. Aí eu dei uma estradinha pra ele, o resto. Aí ele me entregou o carro aqui, falou que era só passar o aparelho e já foi embora, né, no outro carro. Levei o carro pra passar o aparelho, o carro com a caixa de direção tragada, cheio de luz no painel. E esse carro aqui, galera, pedi as bolsas tudo novas, porque essas bolsas já tem muito tempo, então vou entregar com as bolsas tudo novas. É pra você sair com a gatinha, velho, tem boca não, é pra você ver, quizão. Suspensão A e outra. Na maior promoção agora, 50 centavos, e temos números premiados. Posto lá no Instagram todo dia pra vocês. Pra quem não é seguidor lá no Instagram, já corre lá pra acompanhar. O número 10, 10, 10, 20, 20, 20, 30, 30, 30, 40, 40, 40. O 50, 50, 50 já foi, já teve ganhador. 60, 60, 60 já foi, já teve ganhador, se eu não me engano, foi de Feira de Santana. 70, 70, 70, tá disponível. 80, 80, 80 foi pra Pirapora. E o 90, 90, 90 tá disponível. Todos esses números valem 3 mil reais. Você comprou, você já ganhou. Se você comprar esse número aí na estação, você já ganhou. 3 mil reais cada um. E o número 000001, que é o meu, né? 001. Vale 20 mil reais até amanhã, 6 horas da tarde. O preço dele normal é 10 mil reais, mas até amanhã, 6 horas da tarde, que vai ser dia 8. Dia 8, então vai ser hoje, né? Que vai soltar o vídeo hoje. De 8 até 6 horas da tarde vai estar valendo. Fechou? 20 mil reais. Então clica no link, galera, participa. E acredito que eu vou levar para você. É a BMW mais 100 mil no Pataco, no Pix. Ou a BMW mais o caminhãozinho guinchim. Tá aqui na porta de casa. Aqui, ó. Se liga. Fechou, galera? Então tá aí. BMW mais 100 mil. Ou BMW mais o caminhãozinho guinchim. Tá ali de fora. Só ganha quem participa. Boa sorte, resultado dia 22/11 no meu Instagram, faça a live ao vivo para quem quiser acompanhar. E todo jeito depois eu mostro para vocês aqui tudo, falando quem foi ganhador, quem para onde foi. Igual o do 113 tá lá em Goiânia, foi rua. Fechou, rapaziada? Então é isso aí, boa sorte para geral. Marcha, se joga e acredita que esse cara aqui vai levar para vocês esse kit aí. BMW 100 mil ou BMW mais o guinchinho? Chama, é os guris.